água gelada. Bem quentinho. E a gente precisa de banheiro pra limpar o porta-pote, mas... Pero... Cerrado. Vamos ver o feminino aqui. Olha, mas tem pia pra lavar a roupa. Vou encher a caixa d'água. Cerrado também. Bom, o parque é muito da hora. Como sempre, tem as parrijas ali. Só que o banheiro tá fechado e a gente precisava limpar o porta-pote. E também a gente tem aquela outra questão que vocês já sabem, que é a internet. E aqui a internet não está funcionando. Então, acho que a gente só vai encher a caixa d'água. A gente vai aproveitar para tomar um banho. Secar o que tem que secar da caixa d'água. Tomar um banho, encher a caixa d'água e partir para outro lugar. Porque a gente já tá contando os dias aí para atravessar. E a gente tem que começar a fazer aquele planejamento tanto de grana quanto de alimento. Então eu acho que na segunda-feira ou até amanhã, talvez, a gente já atravesse para a Argentina. Enquanto isso, a gente vai aproveitar e tirar uma foto, porque olha esse lugar! E essa foto vocês vão ver lá no nosso Instagram, @ do Norte ao Norte. Aproveitamos a estrutura do parque para tomar um banho, né? Tomar um banho mais demorado, que como a gente está com água aqui com torneira. E também enchemos as caixas. Acho que vamos seguir viagem, apesar de estar bem bonito aqui o dia. Mas vamos seguir viagem, como ainda está cedo. E acho que vamos até Farebentos hoje, né? Continuar essa saga aí, com as caixas cheias já. Falta só parar agora no posto para esvaziar o porta-pote, porque aqui os banheiros estão fechados. E após um longo, mais longo mesmo período, que eu nem sei de quanto tempo, coloquei uma bermuda, cara. Ousado? Não, não tá frio. Não tá frio? Eu tô de casaco. Olha hoje aqui. Deu pra colocar uma bermuda. Eu tô de casaco. O dia tá muito bom, muito bom. Até pra carregar as placas também. Vamos ver até que horas, né? Porque acho que é mais tarde, vai começar a esfriar. Mas vou aproveitar esse tempinho pra colocar uma bermuda. Né? Colocar as pernas de fora. Eu não. Eu ainda continuo assim, porque pra mim o vento tá gelado. Meus amigos, quando eu falo para vocês que os parques aqui do Uruguai são sensacionais, é disso aqui que eu tô falando. Olha isso daqui, olha isso daqui, sério. Muito da hora. Riozinho aqui. Como vocês viram ontem, Fray Bento nos recebeu com um pôr do sol sensacional. E hoje o dia amanheceu lindo, então a gente aproveitou para fazer o quê? Veio aqui no outro parque, porque a gente dormiu numa praça, então a gente veio aqui pro parque. Aproveitamos pra arrumar a casa, pegar um solzinho na casa, lavar alguns casacos que a gente já tava sem roupa de frio. E só mexendo no zap. Lavamos algum pano de chão, mas o que eu quero mostrar pra vocês é esse lugar aqui. Olha isso. Olha isso. Mas agora é hora de pensar no nosso próximo destino, na Argentina. Vamos atravessar amanhã e amanhã vocês vão acompanhar aqui com a gente todos os trâmites que tem que ser feito, né? Na verdade, acredito que seja basicamente o trâmite que a gente fez ali no para vir para cá, para o Uruguai, né? Não atravessar com carnes, derivados de leite, nada muito fresco. Isso a gente já zerou da nossa geladeira. Então não temos mais nada, praticamente mais nada para comer hoje. E amanhã, acordar cedo, fazer o câmbio do dinheiro e partir para a Argentina. O nosso destino, o primeiro destino ali na Argentina vai ser Gualeguaychú, que inclusive a gente já consegue ver terras argentinas daqui desse parque. Então, até amanhã.
Bom, para vocês passou alguns segundos, mas pra gente já é um novo dia. Dia de atravessar aqui pra Argentina. E o que, que nós vamos fazer agora? Estamos aqui na cidade de Fray Bentos. Nós estamos atrás de uma casa de câmbio para poder trocar os pouquíssimos pesos uruguais que nós temos. Sobraram, né? Que sobraram. E 12 reais. É, porque para trocar para peso argentino, para não ficar com uma moeda que a gente não vai mais utilizar. E aproveitar já pegar a nova moeda, que é a moeda da Argentina. E a gente está numa situação que é o seguinte: nós enviamos o dinheiro para o Western Union. Se vocês quiserem que a gente grave um vídeo falando como que a gente está trabalhando com o nosso dinheiro aqui no, nos outros países, comenta aqui. Mas enfim, quando a gente envia o dinheiro para o Western Union, ele só cai com 2 dias úteis. Então vamos ter que esperar nosso dinheiro do mês cair lá na Argentina. Porque se a gente fica esperando aqui, a gente vai gastar mais do que a gente já não tem. Porque as coisas aqui são muito caras. Então, a gente prefere atravessar para a Argentina para gastar menos, no caso. Então é isso. A gente vai aqui na casa de câmbio, ver como está a conversão. Aqui mais ou menos está hoje um peso, aqui na cotação que eu vi no aplicativo. Um peso uruguaio é mais ou menos 1.5 pesos argentinos. Obviamente, a gente não vai achar essa cotação, mas se chegar a 1.3... Já tá bom. Bom, fizemos aqui o câmbio com... Câmbio negro, né? Que é um cara que vende, sei lá, tipo jogo do bicho aqui na praça. Ele tem um carrinho pequeno. E aí a gente foi nas lojas e todo mundo falou, não, tem um muchacho ali com a caminhonete branca, ele que faz câmbio. É, e os bancos só abrem 1 hora da tarde. Então a gente, como tem pouco dinheiro, a gente resolveu fazer com ele mesmo. Ficou com mais ou menos assim, um peso uruguaio para um peso argentino, ficou 1.11, né? Então a gente trocou o que tinha aqui para fazer essa travessia e depois lá a gente faz o resto do câmbio quando estiver na Argentina. Agora vamos em direção à ponte lá para fazer a entrada no país. Então, partiu Argentina. Para a salida? Sim. Sí. Entrada também? Não, saída e entrada. Ushuaia. Bom, galera, essa primeira parada aqui no Uruguai já foi diferente, né? Do que a nossa lá do Brasil para cá. Aqui, primeira fase na guarita que você entrega os passaportes, ele carimba a sua entrada na Argentina e a saída... E já registra a saída do Uruguai. E já registra aqui, nesse papelzinho, a saída do Uruguai. Depois ele pede para você vir aqui na aduana, aí um cara olha os seus documentos, carimba esse papel de novo. Pede a carta verde. Pede a carta verde e depois... Vem olhar o carro, olhou o carro assim por fora e tal, só olhou, não pediu pra abrir armário, geladeira, nada. E depois fala que lá na frente, já lá na Argentina, tem que entregar esse papelzinho aqui, que são os carimbos, aqui na guarita. Então, foi tranquilo, de boa, mas já é um processo diferente. E mais uma vez eles olharam o carro, acho que ficaram com preguiça de novo. Tipo, o cara olha assim, cara... Aí fala, bueno. Bueno. Entrega isso aqui na salida e esta é a parte final. Só isso que ele falou. E é isso, agora já estamos carimbados, registrados aí. E rumo ao Ushuaia, continua a saga aí. Vai demorar uns meses aí. Vai demorar mais alguns meses. Hoje, diferente dessa semana passada, já amanheceu frio, amanheceu diferente. E é isso. Vamos ver aqui. Porque é o controle final. E aqui já tem o pedágio, né? Olá. Buenas. Assim. Não era o pedágio? Aqui, ó. Ah, não, é aqui. Meu Deus, quanto é que tá isso? Aqui, ó, o pedágio. 460 argentinos, acabou todo o nosso dinheiro.
dia. Tudo feito, tudo passado, pagamos agora aqui o pedágio. 460 pesos argentinos. Uma facada. A gente trocou para 580 pesos, deixamos 460, não sobrou praticamente nada. Vamos chegar liso. Vamos chegar com 100 pesos e 12 reais. Mas é isso, já estamos aqui na Argentina. É, a parte da fronteira aqui tá em obra, cara. Tá um caos, não dá pra ver nada, assim. Só uns caminhozinhos estranhos. E agora é isso, agora tem mais uns 40 km até a cidade. E estamos indo pra Gualeguaychú. E aí devemos esperar a grana cair lá do Western Union pra poder seguir viagem até Buenos Aires e, consequentemente, pro resto do país aí. Simbora!